Brutoque? Ele vem. Vem que ele vem. Vamos. Vou lá pegar ele. Vem, Henrique. Brutoque? É assim mesmo, irmão. Agora tem que dar um jeito de pular ali, ó. Não, posso pisar na água, né? Sim. Que eu vou achar o caminho agora certo. Vamos que ele vai vir. Garoto!